Fala galera, beleza? Johnson aqui com mais um vídeo do canal, rapaziada, e hoje trazendo um novo jogo para vocês de sobrevivência gratuito aí, que lançou aí, rapaziada, agora em 4 de setembro. Sim, lançou aí na Steam, a bodega. Então vamos trazer hoje para vocês aí, é um sobrevivência pós-apocalíptica. E onde eu vi esse game foi lá no canal do meu brother Chazer Gamer. Vou deixar o canal dele na descrição, beleza? Valeu pelo vídeo aí, Chazer. Então hoje a gente vai estar testando aí este jogo, beleza? É a minha primeira impressão aqui. Eu vou entrar no game agora. Apenas fiz algumas configurações ali de gráfico e a gente vai testar ele agora, beleza? E rapaziada, esse game, velho, foi criado por apenas, ou está sendo ainda desenvolvido por apenas uma pessoa. Na verdade, ele já tem aí um jogo na Steam aí, mas não é assim. Você vai na Steam e já coloca lá. Depois eu vou explicar para vocês aí como vocês estarem jogando este game aí, beleza? Então vamos lá, deixa o likezão, se não é inscrito, já se inscreve e vamos nessa, galera. Eu vou aqui, ó, deixa eu mostrar um pouquinho para vocês. Eu tô rodando na 750 Ti, eu deixei no médio aqui, e a textura, alguma coisa, a folhagem aqui no height, no alto, caso ele dê um lagzinho, a gente vai baixar isso aqui um pouco, tá? O mouse, a sensibilidade, eu não entrei no game para testar. E o FOV eu vou deixar 85. Deixa eu voltar aqui. E esse aqui, galera, ó, o produtor do jogo é esse camarada aqui, ó. Nem vou me atrever a colocar o nome dele aí. A pronunciar, na verdade. Beleza? Então o cara tá criando o jogo sozinho aí, mano. Então você é louco, né? Então vamos lá, vamos voltar um pouquinho aqui. Deixa eu clicar em start. Eu acho que a gente vai para selecionar o personagem, mano. Galera, não sei se é só impressão minha, eu não sei o nome, eu não lembro o nome daquele personagem lá que pegou a mulher do Rick lá no The Walking Dead. Esse cara é muito parecido com ele, mano. Na hora que eu olhei a primeira vez aqui, eu falei, não, é possível? Eu não lembro o nome dele, cara. Não lembro mesmo, não vou lembrar, tá? Tem a Scar aqui e temos também a KM, que é um pouco mais hard, eu acho que para controlar o recoil. A gente vai de Scar então, tá? Vou selecionar meu personagem, deixa eu ver qual que eu prefiro aqui. Eu acho que vamos pegar esse aqui, esse aqui é mais estilosão, mais brabo, né? Temos uma corda ali para enforcar o zumbi. vamos nessa, galera. Já conta com aquele likezão aí. Tá, vamos deixar isso aqui e vamos selecionar Scar. Beleza. E vamos em Next aqui para ver o que que vai rolar, galera. A gente tem aqui a princípio, dois mapas, né? Tem o Village, que é hard, e o Highway. Como é a primeira vez que eu vou jogar, eu vou selecionar esse mapa aqui, tá? Quem sabe a gente pode estar trazendo um outro vídeo no Village aqui também, ok? Mas hoje eu vou nesse aqui, beleza? Então deixa o likezão mesmo aí, deixa o like, comenta aí, vamos nessa, galera. Vamos start aqui, vamos ver o que que vai rolar, mano. Beleza, então, vamos lá. Vamos ver o que que vai rolar. Ali embaixo tá dizendo que o game é gratuito, né? Na Steam, beleza? E aí estamos nós, mano. Já tem uma horda muito louca. Cara, o game é bonito, galera. Vocês imaginam com a plaquinha mais top aqui. A minha é fraquinha, mas com a plaquinha mais top aí, você tá maluco. Ali, a gente precisa matar 30 zumbis, é isso? Basicamente isso. Vamos ver como é que tá a jogabilidade. Deixa eu ver como é que tá a sensibilidade antes disso. Tá boa, tá ruim não. Tá ruim não. Então eu vou tentar matar de longe aqui alguns. Vamos ver como é que vai ser. Ah, não, vamos tentar dar dedão de gorila aqui. Tem que ser controladinha a parada, ó. Opa, cambaleou. Ih, rapaz, ele é rápido, mané. Vixe, ele vem igual um bonecão doido. Calma, amiguinho, vai com calma, meu garoto. Vamos dar reload. Legal, bacana, 28. Cara, que jogão, mano. Esse jogo promete ser muito, muito promissor, galera. Que jogaço, velho. Gostei, hein? A princípio eu já curti bastante. Eu não sei se a gente vai coletando as coisas, provavelmente vai. Ih, lá vem um bonecão doido. Calma, meu jovem. Calma, meu garoto. Não vem com muita fúria, não, meu velho. Vem com muita fúria, não. Tem um gordão ali, ele deve aguentar mais bala, né? É easy. Aqui é easy mesmo, né? Esse modo aqui. Mas igual eu falei pra vocês, eu não tinha jogado o game. Calma. Ah! Calma. Ih, rapaz. A gente tem. É easy mesmo, porque eles ficam bem parados, né? Acredito que no modo hard eles vêm com mais brutalidade e tal. Eu quero estar trazendo no modo hard outro vídeo pra vocês. Hoje a gente vai só testar aqui as primeiras impressões do game. Cara, eu já curti demais o game, galera, na moral. Jones, como é que joga esse meio? Como é que baixa? Calma que eu vou explicar pra vocês. Deixa o like aí. Ai, meu pai.
A gente vai testar isso aqui, eu vou estar explicando para vocês durante o vídeo aqui, tá? Como vocês vão estar fazendo para baixar ele aí. Porque se você for buscar ele agora, exatamente na Steam, vocês não vão encontrar ele. Precisa de um paranauê que o pai sabe fazer aqui. Beleza. Foi os 30? Não, falta 10, mano. Tá, ele pula, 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 pula. Ai, meu Deus, tô ouvindo. Ali. Só na perninha, né? Só na, deixar com a toquinha. Cara, que jogaço, mano. Que jogaço. Tá, deixa eu ver uma parada aqui que eu queria... o que é isso aqui, mano? Será que a gente coleta? Ah, tem uns bagulho pra gente coletar, claro, obviamente. Tem uns bagulho... Deixa eu ver no tab aqui, a gente pega... Ah, tá. O F, o D, ele faz alguma coisa ali. Ok. Ah, o Q. O Sprint. Ah, legal, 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 legal. Ele tem alguma... Ah, ele troca aqui, galera. Ó, esquerda e direita, quem é canhoto, quem gosta, né? Ah, mano, legal. Eu jogo assim, não sou canhoteiro, só sou canhoteiro da perna, tá? Ele fazia mais alguma coisa no C. Ah, aqui, ó, no V ele dá a coronhada, né? Deixa eu ver no B, beleza. Onde mais? Aperta Tab. V, o F, o R, o E. O que que faz o E? Ah, tá. Aperta Close aqui, burro. Ah, é o jumento. É onde que a gente tava alterando ali. Ah, beleza. Vai, toma baleta aí, filhões. Calma. Deixa eu levar um dano só pra ver como é que é, galera. Levar o dano aqui. Porra, eles vêm na agressividade, mano. Pô, peraí. Vai devagar, pô. Eles vêm na brutalidade, mano. Que é isso, velho? Ah, beleza, vamos lá. Tem mais um lá na frente. Show de bola. E aí, meus jovens? Tudo suave, tudo tranquilo? Lá vem um boneco do posto. Acabou? Não. Deixa eu tentar pegar um na porrada pra ver. É, você gosta de dar soco? Eu também, então toma. Ah, nossa, mano! Ele vira o Bruce Lee do bagulho ali, meu irmão. Ele vira o Bruce Lee da parada, meu irmão. Toma. Ele dá uma sequência, mano. Top, em câmera lenta. Legal, galera. Gostei, hein? Pô, baita de um jogo. Muito promissor, galera. Vamos ver como é que vai ser aqui. Vamos lá. Deixa eu ver. Cadê o último aqui? Falta um, não falta um. Só não sei onde ele tá, mano. Só não sei onde ele tá, meu garoto. Mas vamos procurar aqui. Ele deve estar por aqui. Será que ele escala alguma coisa assim, mano? Não, muito alto. Acho que é pra ele escalar, né? Será que ele entra aqui? Deve estar aqui dentro, talvez? Não, não entra. Vamos procurar. Não tem problema, não. Ah, lá onde ele tá infeliz, mano. Camperano, camperano. Ele camperito. Beleza. Primeiro round... Aqui no Easy já foi. Eu acho que vai passar de estágio aqui. Ou não, vamos ver. Congratulation, restart ou my menu. Ah, entendi. Então, a princípio, ele tem esses dois... Vamos no menu aqui, então. Essas duas vilas, beleza? Como o jogo acabou de ser lançado, tá em desenvolvimento, provavelmente vai sair mais atualizações aí com modos cooperativo e etc e tal. Rapaziada, vamos lá agora pra minha área de trabalho que eu vou mostrar pra vocês como vocês vão estar jogando este jogo aí, beleza? Vamos lá. Então vamos lá, estamos aqui no Google, galera. Se você pesquisar aí pelo nome do jogo, no Steam, ele vai dar o seguinte erro. Ou pelo link aí que você tá na área de trabalho, na área de trabalho não, na descrição para vocês baixarem, vocês vão colocar o link aqui, por exemplo, ou o nome, fazer a busca. Ó, vai acontecer isso aqui, ó. Não adianta, você vai, desculpa, ele não está disponível no seu país, na sua região. O que, que você vai fazer? Bem simples, você não pode estar aqui no Google logado na sua Steam. Finaliza a sessão da sua conta Steam. Beleza? Só deixa ela aberta aí no seu computador. O que, que a gente vai fazer agora? Vocês vão estar precisando desse aplicativinho aqui, ó. É um programinha bem simples de estar usando. É o Inscribe aí. Eu vou deixar o link para vocês aí na descrição. Vocês vão apenas fazer isso aqui, ó. Vão logar nele, criar a continha, logar. E aí vocês vão selecionar algum país aqui dos States lá. Pode selecionar aqui, melhor localização. Ou qualquer outra localização. Deixa eu desligar ele aqui. Para vocês ligarem ele é simples. Vocês vêm na localização, vamos colocar aqui, por exemplo, Chicago. Vamos colocar Chicago, e aí ele vai carregar e vai já ativar aqui um outro IP aqui, ó. Olha aqui, mudou o IP, tá on, beleza? Agora o que vocês fazem? Vocês vão vir aqui, vão lá, abre outra aba aí, clica aqui no link na descrição novamente, e, ó lá, a mágica acontecendo, está aqui o jogo. E agora, o que vocês vão fazer, ó? Ele foi lançado aqui, galera, ó. Data de lançamento, 4 de setembro de 2021, muito positivas aqui as análises, cara, um jogão. Aqui tá o trailer dele e aqui tá jogar, ó, beleza? E aqui ele vai dar informações e muitas outras coisas aqui, ó. O português ele não tá disponível, só o chinês e inglês por enquanto, ok?
Na nossa Steam do Brasil não está disponível ainda, por isso, mas dá para vocês jogarem tranquilo o game aí, fazendo esse procedimento. Beleza, Jones, e agora? Agora você vai clicar em jogar aqui, meu garoto. Sim, a Steam está instalada, você tem que estar com a sua Steam aberta, já logada aí no seu computador. E abrir aqui, ó, simples, mano. Abriu aí, ele já vai estar carregando e abrindo a Steam aí. O meu, ele abriu o jogo, tá? Mas no, porque eu já tenho ele instalado aqui, certo? Mas na sua Steam ele vai abrir a Steam e vai começar a fazer o download do jogo aí para vocês. Beleza? Simples, né? E é isso aí, galera. Simples. Aí antes, deixa eu só minimizar novamente aqui. A hora que ele começar a fazer o download, vocês vêm aqui e pode fechar já. Não precisa mais usar isso aqui, nunca mais. Aí deixa ele fazer o download tranquilamente, pode fechar e curtir o game aí, beleza? Comenta o que vocês acharam, espero que vocês tenham curtido aí também essa dica. Eu vou estar trazendo um outro vídeo no modo hard lá e atualizações quando tiver do jogo, vou estar trazendo também. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Aquele abraço e fui!